moçada! Beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal. Eu sou Igor Amâncio e esse é o canal Aprendiz da Pecuária. Pessoal, começando mais um vídeo aqui para vocês do Aprendiz da Pecuária, onde a gente traz uma dica aqui que eu fiz aqui e deu certo. Uma dica que vocês me dão aqui no comentário e eu faço e também dá certo, né, pessoal? Pessoal, hoje a gente vai estar falando aí, como eu disse no vídeo anterior, né, sobre como calcular, né, o quanto de consumo o seu gado tá aí na sua fazenda, no seu sítio aí, né? E hoje eu vou usar o exemplo aqui dessas vacas que tá aí ao fundo. Mas antes disso, deixa o like aí no vídeo, se inscreve aqui embaixo no canal, ajuda a gente com o seu like, se inscrevendo, é muito importante, viu, pessoal? Pessoal, vou usar aqui para vocês um exemplo que eu fiz aqui comigo, né? E vocês podem usar esse exemplo aí, pra vocês fazerem aí a média de quanto o seu gado tá consumindo de proteinado por dia, pessoal. O meu proteinado aqui é o 0,1. O 0,1 corresponde a 100 gramas para cada 100 quilos de peso vivo, pessoal. Só para vocês terem uma base aí, né? O meu proteinado aqui é o 0,1, né? 60% aí. E, pessoal, como que faz a média? Né? Você vai fazer a média o seguinte. Aqui, pessoal, para essas vacas aqui, eu tenho 13 vacas. Para essas 13 vacas aqui, pessoal, eu coloquei 10 kg de proteinado no coxo à vontade. Para as 13 vacas, eu coloquei 10 kg de proteinado à vontade para elas. Igor, como que você fez? Como é que eu faço? Pessoal, eu faço o seguinte. Peguei os 10 kg, coloquei no coxo, era 10 horas da manhã, eu coloquei os 10 kg de proteinado no coxo, pessoal. O que que você vai fazer agora? Você colocou lá os 10 quilos de... Eu coloquei os 10 quilos de proteinado no coxo. Para as 13 vacas aqui. O que é que eu vou fazer? Eu vou contar 24 horas. E amanhã, no mesmo horário, né? Você vai pegar... Nas 10 horas. Deu 10 horas. Você vai lá e pega, né? Junta aquilo ali, né? Que sobrou do coxo. Tem que juntar, pessoal. Tem que sobrar. Não pode faltar, porque depois você não vai saber fazer a média. Tem que sobrar um pouquinho. Então, você pega aquele restinho que ficou ali no coxo, leva ele, pesa ele numa balança, né? Você vai pesar ele na balança para você saber o que elas consumiu. As minhas vacas foi o seguinte, né? Eu coloquei 10 kg de proteinado para elas, o 0,1, 60%, coloquei para elas 10 horas da manhã de ontem, né? De ontem. E aí, 10 kg de proteinado às 10 horas. E hoje, às 10 horas, né, da manhã, eu fui lá, recolhi todo aquele proteinado que sobrou, né, e levei para pesar. Pessoal, eu pesei, eu coloquei 10 kg, elas consumiram 9 kg de proteinado. E agora, como saber o que elas consumiu? Então você pega, agora, o meu aqui foi 10 kg, elas consumiram 9 kg. Então eu vou pegar os 9 kg, dividir para as 13 cabeças, que vai dar o total de 690 gramas por dia que ela está consumindo aqui. Entendeu? Deu para ficar claro aí? Aqui são 13 vacas. São 13 vacas, né? São 13 vacas. Eu coloquei 10 kg de proteinado às 10 horas da manhã de ontem, né? E hoje eu peguei os 10 horas. Eu fui lá, recolhi o resto de proteinado que tem e recolhi e levei para pesar. Quando eu pesei de 10 quilos, elas consumiram 9 quilos. Então eu peguei os 9 quilos, dividi, né, pelas 13 vacas para me saber o que elas consumiu. E elas consumiu 690 gramas do proteinado que eu fiz, do teste que eu fiz aqui, da média que eu fiz em 24 horas, pessoal. Então, por aí você tira a base de quanto o seu gado está consumindo. Igor, mas tem que ser 24 horas? Tem, pessoal. Tem que ser 24 horas. Não pode ser, supondo, colocou 10 horas, dá 8 horas da manhã, você ir lá e tirar e fazer a média. Não, pessoal. É de, supondo, você fez 10 horas? Não importa o horário. Você fez 10 horas? 10 horas do outro dia. Você fez 8 horas da manhã? 8 horas da manhã do outro dia. Não pode ser menos disso aí, pessoal. Então vamos recapitular. Como que faz a média? Você lá, eu aqui, o meu exemplo. Aqui eu coloquei 10 kg de proteinado para 13 vacas. Elas consumiu 9 kg. Eu fui lá, pesei, né? Pesei aquele restinho ali, levei e pesei. Aí, mas como que você soube que elas comeu 9 kg? Porque eu peguei e pesei ali. E na balança deu 1 kg.
Então, se 10 quilos que eu coloquei sobrou 1 quilo, elas consumiu quanto? É óbvio, né? Óbvio que elas consumiu 9 quilos. Então, coloquei 10 quilos de proteinado, né? Coloquei 10 quilos de proteinado para 13 vacas. Elas consumiu 9 quilos. Eu levei na balança, pesei, deu 9. Elas consumiu 9 quilos. Eu pego 9 quilos de proteinado e divido por 13, que dá um total de 690 gramas que elas estão consumindo aqui, pessoal. Gostou aí? É fácil, pessoal. Não é difícil fazer. Eu tenho pouca experiência. Eu estou fazendo isso aqui, estou ensinando para vocês aí, porque eu aprendi, né? O Joel me ensinou a fazer aqui para mim ter uma base, né? O Joel não fica aqui 24 horas, né? Então, eu aprendi, porque eu preciso aprender para mim gerenciar aqui a fazenda e eu saber o que o gato está consumindo. Olha que o Joel pegou. Olha aí, o que o gato está consumindo? Tanto, Joel. Então, pessoal, é isso aí que eu tenho para mostrar para vocês hoje. Então, faz a média aí, né? Use esse exemplo meu. Coloquei aqui 10 quilos de proteinado para 13 vacas, né? Coloquei, era 10 horas da manhã do dia passado. E hoje, 10 horas da manhã, eu recolhi o tantinho que sobrou e levei para pesar. Levei para pesar, deu 1 quilo. Então, de 10 quilos que elas consumiu 9 quilos. De 10 quilos que eu coloquei, elas consumiu 9 quilos, né? E aí eu pego esses 9 quilos e divido pela 13 vacas, que vai dar um total de 690 gramas que elas consumiu aí de proteinado, que elas estão consumindo de proteinado. Entendeu? Se você gostou do vídeo, deixa o like aí no vídeo, se inscreve aqui embaixo no canal, ajude com o seu like, se inscrevendo, é muito importante, viu, pessoal? Pessoal, a mensagem de hoje para vocês é o seguinte: Deus está muito feliz com você aí se endireitando. Deus está feliz com você largou bebida. Deus está feliz que você largou as coisas que não presta. Deus está feliz que você está largando tudo que desagrada a Ele e está fazendo tudo que agrada a Ele. E isso aí, Ele se alegrou, Ele levantou do seu trono e vai te abençoar, vai colocar a mão por cima de você e vai te abençoar e falar: meu filho, agora você está entrando aonde que eu quero, na linhagem que eu quero, então agora eu vou te abençoar. Então, pessoal, não custa. Faz tudo que agrada a Deus, faz tudo que Deus gosta, pessoal, porque eu tenho certeza que Ele vai estender as duas mãos para você e as bênçãos vão cair na sua vida, tá bom? Fiquem todos com Deus, eu estou indo com Ele, até o próximo vídeo aqui no canal.